já ouviu falar em Bruno Reis, 18 anos, dono da primeira grande jogada da partida. O duelo agora é entre Rogerinho e o goleiro Rogério. Valdir do São Paulo sempre foi rápido. Descobre um espaço lá do outro lado. O forte de Adriano nunca foi a velocidade. Este é o tempo dos lançamentos rasteiros. De Arthur para Rony, este é o novo Fluminense. Rony, recém-chegado do Vila Nova de Goiás. 1 a 0. O São Paulo só precisa de 4 minutos e de uma falha do goleiro Léo para empatar no segundo tempo. Gol de Adriano. Este é o tempo dos cruzamentos. A cabeçada é de Rony. O nome do jogo é o goleiro Rogério. 1 a 1 é o placar final. Os pênaltis vão definir o vencedor. O Fluminense perde o quinto com Bruno Reis. O jogador veio muito lento para a bola. O jogador bate de pé direito. A tendência realmente era bater no canto direito do goleiro. Só que ele veio muito lento e virou o pé muito cedo. Então a tendência era de bater no canto esquerdo. O São Paulo acerta as 5 cobranças. A última com Valdir. Fluminense eliminado. São Paulo classificado.